Para aqui, peraí. Tem ninguém no drop. Tá nas casas. Estão cuidando. Rua SW. Beleza, cara. Peguei. Tá vindo em nós aqui, no SW. Pedra. Olha lá, correndo. Peguei correndo. Peguei, derrubei. Foi pra trás da pedra. Olha lá. Tem outro, você viu que tinha outro. Tá, os dois derrubaram. Tomou tiro de cá. Atrás da planta. Olha lá. Morreu. Tem um aqui embaixo com nós. É que eu tô atirando um ali na frente ali. Peguei. Tá... Dentro da aí, janela. Aí, levei. Boa. Meu colete foi. Acertaram você? Sim. Cadê o cara, velho? Não, eu tô procurando também. Ele deve estar com a 8x, aquela desgraça. Fechando de novo, vamos ver se ele tá. Tem que olhar a costa. Vai correr ou não. Tá pego, me acertou. Acho que pegaram ele. Mano, eu tomei dano e nem tiro e nem levei dano no colete, nem no carro. Cara com nós. Tá. Na frente. Aqui. Aqui. Pega. Tá deitado no chão. Caramba, não tô vendo. Eles estão embaixo. Ah, velho. Você foi meu capa 3 também.
Cara, nós vamos ter que sair daqui. Vamos tentar levar esses caras aqui. Bom, nós vamos correr daqui. Safe tá fechando, safe tá fechando. E essa aqui dói. Bora. Puta merda, vai fechar no meio do nada. Tem dentro aqui, tem dentro dessa casinha aqui. Aqui, ó. Boa. Só tinha um? Acho que sim. Tem é dois pro um. Lado onde que nós tava lá. Eles vão vir. Deixa eu ver, nós estamos quase no círculo aqui. Eles vão vir engatinhando, com certeza. Vai nem pra ver isso também. Bora engatinhando. Nossa, vai ser bem no meio do nada mesmo. Dá uma olhada para aquela árvore lá. Fica meio atrás de mim, um pouco longe. Tá fechando o safe. Tá, cacete. Será que virou a gente ou tô atirando em outra pessoa? Acho que tá atirando em não, outra. Vira. Tirando aqui. Tô atirando em mim. Tá, onde é que eles são? O cara tá na moitinha ali. Aonde é que ele tá? Acho que ele tá na moita aqui da frente. Vamos ver. Cadê o cara, velho? Tá aqui, aqui. Aqui na frente, aqui, ó. No 195, ó. 195. 195, ó. Deitado no meio. Dele, né? É, atira lá no meio que tu vai conseguir pegar ele. Não, não, mais pra cá, mais pra cá. No lado da moita. Vira mais, vira. Ali, aqui. Bem ali na frente ali. Ele tá ali. Ele deve estar com aquele bagulho de coisa de. Que se esconde no meio. Mais pra cá, mais pra cá. Ele tá mais pra cá. Tá no SE, quase no SE. Ali, bem ali. Olha lá. Boa! Peguei na grana. Era esse aí, o cara. Só tem mais um. Agora deve saber onde tá o outro. Nossa, não pegou aqui. Segura. Tá, porra, velho. Cadê o outro cara? Ele morreu aquele cara direto ou não? Ele lá morreu, agora o outro. O outro não sei onde tá, não. Tô com mais uma granada, eu acho. Deixa eu ver. Ah, não, taquei tudo. Puta merda. Vai mais pro. Se esconde mais no meio dos matos, porque aí tá, os caras te enxergam.
Tá, porra, velho. O negócio se escondeu, velho. Cara, chega essa hora que eu fico puto da vida. Não. O cara se esconde, velho. Caramba, eu tô dando a volta no bagulho e não vi o cara até agora. Porra! Dá uma volta, hein? Só se bugou o jogo, daí sim. Não, o cara tá deitado Aqui, do ó. mesmo jeito que eu Aqui, não tô tua, vendo ele. tua frente! Boa! Levei. Ganhou. Cara, não montei um boneco, não, né? Esse carro parece que é dois carros andando. Parece carro de GTA San Andreas. É? O carro é forte, mexe. 50 km nesse morro, que isso, cara? Ih, mano! Puta merda! Me... Mas acho que tu não mora dentro do carro. Não. Não, o cara só explode, morre não. Não mora, não explode o carro. Pernas, cara. Ó, pera, o drop, drop, Explode sim. drop, drop. Não vou lá, não. Ah, não vou sim. Ah, tem um lá, ó. Eu já te Pega, vi, já. pega, pega, pega. Como que eu Olá, olá! Esse cara tá tudo. Direito, direito. Te viu, o The Sniper te viu, o The Sniper te viu. Viu não, viu não, viu não, viu não. Meu Deus, pega o que tá agachado. Pega o que tá agachado. Sim. Tá levantando outro. Os caras tá perdido, viado. Falou, pega o que tá levantando, pô. Eu tô perdido, tio. Mas esse cara tá te dando kill. Agora eles te viram. Mano, vocês me viram, tô na merda, mano. É 3 contra eu. É bom que você morre de me sair, Rocha. Não, tão lá. Meu Deus. Eu tô. Aí uma tá. hora ele vai começar a cair rápido, viado. Com os dedos. Ó, tem um cara lá. Esse. E tem na tua direita. Os caras estão trocando tiro na tua direita. Deixa eles lá. Brinca com esses caras aí. Agora é o tio da. Ó, ó. Agora tô. Tá lá, ó. Tá lá, tá lá. Tem mais um. Puta merda. Vai por cima, vai por cima, vai por cima. Por baixo não, vai por cima. Os caras devem estar puto, velho. Onde é que tá vindo, velho? Onde? Onde? Pega esse cara. Pensei que era um carro, mano. Você tinha coleta, não existe mais coleta pra esses caras. Olha lá o cara correndo. Tem mais. Cadê? Tá aí embaixo, aí embaixo. O colete dos caras tá na merda, viado. Eu também? E será, né? Por quê? Moro, moro. Esses caras tão no moro. Eu vou lutear primeiro, tô ficando sem bala. Ei, vão indo um drop. Sei lá, rapaz.
Ah, não mexe o saco, meu, tá? Oh, meu Deus do céu, por que você não olha no seu computador, velho? Pode ver aquele carro ali. Aí, é 11h13, meu. Calma aí, sim. Eles estão ali pra trás ali do mundo. Tô procurando o cu, tem dois comigo. Aí foi solo. Já era, fi. Calma aí, babo. Vai sozinho, não. Peguei o cara muito primeiro. Tem outro. Toma. Fez que contou, não. Matei o outro. Tem carro vindo pra cá, Bob. Aonde? De baixo ali, ó. NE. Olha o MK14 lá. Nossa, esse dano de boot. Um boot. Pegou. Tem mais lá, Xuxa. Segura, trofe. Morreu alguém? Morreu. Não, né? Não, eu morri. Eu tô tocando tiro com dois. Tem não. Cara no N ele também, vamos logo. Vamos lá. Olha lá, olha lá. Falou. Vamos pra Dizzy. Ele morreu, pô. Caramba. Deixa eu colocar o EZX nessa porra desses caras. Tinha dois no carro ali embaixo. Dá carona. Nossa. Vamos dropar eles lá embaixo. Joga, tomei bala, véi. Apertei um tiro nele, mas tomei também. Tá onde? NE ali ainda. Mas onde que ele tá? NE. No morrinho. Dá pra ver só a cabeça dele. Eu não tenho kit médico. Ah, agora eu vi. Derrubei. Boa. Matei. Eu vou farmar esses loucos aqui embaixo, que eu tô sem capacete. Gastei tudo minhas balas pra matar esses caras. Aqui embaixo tem bala. Tem um cara aqui dentro, velho. Quer bala de M4 ou GK? M4 ou GK? Mas peguei aqui já. Tem uma cara aqui, tudo. Você tá com o cara já? Tô. Tu quer bala? Eu vou pegar a cara. Tô aqui bala. M4. Tá. Aqui ó, aqui. Pega aqui. Meu loot tá com 3 carregar a carta e dropar um pouco. Meu loot tá aí do lado da árvore. A safe tá fechando. A safe fechou. Corre. Eles tão longe. Tomando o tiro do 240. Acertei? 240. O Bava tem no Uroba também. Ô, oh, a gente tem que correr. Ó o gás. Cadê o carro? Gás, ó o gás. Pega o carro.
Fudeu, velho. Ah, mano. Tem um carro aqui na frente aqui. Tenta pegar você correndo. Vou sair correndo aqui. Puta, viu o cara? É em cima de mim. Segundo andar, mano. Tá, pera aí, que eu tô de 12, velho. Aí, peguei a porra. Atrás de ti, assim, né? Atrás de ti. Aqui, aqui. Tem um na outra casa de lá. Porra, velho, tá dando umas travadas bem loucas aqui. Acho que tem um outro clima aqui, Baba. Tem um nas costas ainda. Sim, tem um aqui. Não sei onde que ele tá. Acha capacete? Porra. Tem um cara nas nossas costas ainda, não sei onde que ele tá. Tá aqui, ó. Aqui, ó. Caiu um. Porra, velho. Esse cara costa. Boa. Aonde que tá? Dois, aqui, ó. Aqui, ó. Tem no ele, Bob, cuidado. Aonde? No N, sua esquerda, no N. Atrás desse bagulho. Tá, deixa que eu vou pegar aqui. Aqui, ó, lá no fundo. Sai fora, papa tudo. Ô, papo tudo, velho. Aqui, ó. Puxou? Peguei. Tava a casa. Ah, morri. Caí. Aonde? Tô safe aqui. Se vir, consegue me salvar. Fudiu, cara. Filha da puta! Moro. SE. Aqui. RSK. Correndo, atrás da planta. Dá pra salvar o Valvo e depois me salvar. Tem um aqui no estádio. Corri pra trás do cara. Tá atrás da planta lá. Pega ele ligeiro lá que tu consegue me salvar. Tem um aqui também. Tem um spray aqui, vou tomar. Tem aqui na minha frente. Ele tá... Puta, a porta tá fechada. Puta merda, cara. Velho. Quantos negros que caiu aqui, velho? Pecado tá foda, muito pecaminoso esse pecado. É, tu vai ter que sair deles, cara. Não sei nem da onde, viado. Planta, SE. Planta. Pega aquele. A gente consegue abrir porta, tá não caindo? Sim. Não, roubava a informação errada. SE, pega o SE. Esse cara aí mesmo tá comendo meu cu. Eu não morro logo pra ver. Eu vou morrer também. Mata aqui logo, desgraçado. Vem logo, velho. User left your channel. Um pneu de feito. Morri. E morreu. Eu tô com a capa da gaita aqui. Aí, ZK, vai vir um. Aí mesmo. Ai, peraí. Morri. Não, pera, deixa. Nu. Nossa. Só vai, viado. Para não. Por cima? Oh, aqui. Não. Para aí mesmo. Lá correndo lá. Mais um! Já vai, Bolt! Mas tem mais! Ele não caiu morto. Ele não caiu direto, não. Em cima! Morreu, acabou. Eu tô usando o medkit.
Vai, pode parar, pode parar. Tem mais. Nossa, tá bem em cima. Ih, tiro, viado, lá em cima tiro, na tiro. Montanha. Sai, sai, segue, segue, reto, segue, reto. Vai no canto, olha aí. Ô, bala, coisa. Filha da puta! Espero bala, mano. Agora desce, desce bala do moleque lá, hein. Cadê eles? Ah, lá, lá em cima, lá no 30. Na montanha? Nossa, eu caí já. Pô, eu tô vendo os negros, velho. Um caiu. Aí, neto, neto. Ó, vi. Valeu. Eu não tô vendo eles também. Lá em cima, nas árvores. Costa, costa aí, costa aí, costa aí. Costa aí, tem cuidado. Costa aí, tem. Tem quem? Costa de quem? Atrás das palmeiras. Porra, deixa eu mercurar aqui. Vou pegar lá na frente. Aqui, aqui na frente, caralho. Pra vocês. Vocês são na vida, desgraçados. Nossa, eu não tenho kit. Tanto alguém tem vida? Tem vida? Qual que é vida? O dinheiro acho que tem o completo. Não tenho nada, nem. Aí, valeu. Olha lá. Peguei. Foi pra montanha. Dá uma olhada na costa. Eles não estão na safe. Eles estão no NA lá. Traz aquela montanha. Aí, o cara na Disney. Nossas costas no W. Morreu já. Olha lá, tá correndo. Corre, vai. Traz a palmeira. Good deal. Tomou capa. O moleque tá sem nada, viado. Sem colete, sem capacete. Tá atrás da árvore lá do 30 lá, ó. Eita. Correu. Peraí. O outro vai descer pela direita. Olha lá, né? tá lá na direita. Olha, ó, correndo. User joined your channel. Acertei. User joined your channel. Vamos pegar eles lá no fundo. Olha aí, Yuri, cabeça de caçarola. Vamos correr pra safe. Mano, só tem 3 vivos, cara. É. Aí, vocês, rapaziada, aí, ó, sai fora daqui que nós estamos jogando. Costa. Costas não, é pra lá mesmo. User left your channel. Eles devem, ele tá no coisa no. Nos prédios aqui. Tá mesmo, esse moleque tá em algum prédio. É eu de carro, hein? Beleza, já é viradinho. O que desse que eu tava dando tiro, mano? Direito. Mano, os caras lançam granada mesmo. Olha esse. Telhado. Qual telhado? Telhado 75. Caiu. 75. Caiu. 75, 75. Tá os dois lá, os dois lá. Aham. Telhado. Não caiu. Um tá embaixo, no primeiro andar. Daquele ele, vi ele, vi ele. Desceu, tá no muro. Tô rushando nele. Ele tá no muro aqui da minha frente. Tá. Tá aí, tá aí. Olha lá ele, vi ele. Caiu. Boa. Tem um nesse telhado aqui. Ele tá em cima. Tá em um aqui correndo, ele tá morrendo. É um desse prédio marrom aí e o outro desse daqui, vou morrer. O daqui tá caído. Qual o prédio não? Vamos subir nele, vamos subir nele. Ah, vai, ah, sobe, come sobe, não, sobe não, sobe não, gente. Eles não estão na safe não. Sim, tô sim. Último andar. Ninguém tem granada pra jogar pra cima lá? Não, eu joguei ali. Joga, joga lá em cima. Ah, eu acho que dá pra subir, hein. Vou jogar lá em cima, fica esperto. Joga, joga, joga.
Nossa, viado, ligou em mim, filho da puta. Peguei no último andar, falei, porra. Nossa. Não, foi no último andar, não. Foi sim, foi. Ligou no pé, ligou no penúltimo. Ó, viado, ligou no meu pé, mano. Falou.